recebemos do governo anterior mais de 11 milhões de desempregados, sobretudo nas áreas metropolitanas. E a crise econômica é de tal gravidade que a projeção até o final do ano nos levará a 14 milhões de brasileiros desempregados. É uma tragédia. Uma tragédia que exige de todos nós um esforço enorme para restabelecer a possibilidade de um chefe de família, de uma chefe de família, garantir comida na mesa e dar tranquilidade na educação dos seus filhos. Porque o desemprego não é só a falta do dinheiro, é a insegurança, é a intranquilidade, é a irritação, é a impossibilidade de criar um ambiente familiar que os filhos possam se formar adequadamente para o futuro.